Nos Jogos Olímpicos anteriores teve o fenômeno Rebeca, né? Tá. A ginástica artística. Bombou, né? Nós tivemos aí as primeiras medalhas olímpicas, um sonho para a ginástica. Eu venho da ginástica, trabalhei na ginástica a vida inteira. Legal. Sou árbitro, fui treinadora de ginástica, então para a gente legal. foi um sonho realizado. A ginástica subiu para um outro patamar. E aí a procura pela modalidade assim é gigantesca. Esse ano estamos até preocupados, já estamos aí em vias de contratação de uma nova profissional, porque nossas turmas já estão lotadas antes dos Jogos Olímpicos, Tá, né? imagina depois. Depois que a Mas Rebeca isso- ganhar uma medalhinha ali, sim. a gente já fala, nossa. Isso acontece nas outras modalidades também, né?